Presidente da República reconhece difícil autocontrola membro grupo arte marcial no grupo arte ritual Sira Iha Timor-Leste. Iha ambito diálogo entre Presidente da República José Ramos Horta ho grupo arte marcial no grupo arte ritual Sira Iha Palácio Presidencial segunda semana ne. Chefe Estado reconhece difícil autocontrola membro grupo arte marcial no grupo arte ritual Sira Iha Timor-Leste tamba jovem Sira nebe envolve an Iha arte marcial no ritual Barak Tebes. Nune chefe Estado suba grupo arte marcial no ritual Sira atu hakribi violência ho di kontribui bapas no estabilidade Iha Railarang. Ila Iha Raila ke kritika ka akusa líder Sira mande au Sira na ka la forte sao sujento Sira la. Dar uma difícil dune. Se lido o jovem Rio Hungarium, né? Sempre difícil. Mas vem da boca, colia de dia, organiza para jovens né reta dunia nessa de atingida e a sociedade né que se ele contribui para a meta indame mas mos contribui a comunidade nessa por exemplo e tá se no Timor Leste Piscop americano a matlores ir mais quando chefe estado promete se continua lá o diálogo com o grupo arte marcial no arte ritual Sira o di Rona Sirania opinião Konaba causa husi konflitu ka problema nebe durante ne akontese Iha Railarang. Partisipa Iha dialogu ne lider arte marsial Sira, Vice Chef Estado Mayor General FFD Teli, Major General Calisto dos Santos Koliati, Komandante Geral PNI Teli, Komisario Faustino da Costa no entidade Sira Seluk. Bem-vinda Ximenes, Jemen.